Meu nome é Gabriel Giovannini, estou aqui hoje no 7 Sul 2, sou responsável pela pista de Pump Track. São ondas, né, pelo caminho com curvas. O profissional ele consegue pular de uma onda para outra e o amador ele passa e vai se habituando com aquilo e com o tempo ele consegue chegar a pular. Então ela é muito inclusiva por isso. No mesmo local o profissional faz uma linha diferente do amador e todo mundo se diverte, todo mundo aproveita aquele mesmo espaço. E não só para bicicleta, né? A gente consegue andar com skate, patinete, tudo que tem rodas. Ela é uma pista super bacana, você se diverte muito, dá para andar por todos os lados, é bem legal. Ela vai ter uma sessão de curvas bem bacana, bem encaixadas, que vai ajudar bastante nesse flow das curvas. A gente vai fazer uma outra reta um pouco mais com rollers, para ter esse desenvolvimento de pulos, de soltar mais na bike. Acho que ela vai ser bem completa. E também vai ter a parte infantil, separando as crianças conseguirem evoluir sozinhas numa parte separada delas e com o tempo elas conseguirem migrar para outra pista. Acho que vai ter essa evolução também, esse desafio das criançadas andando em uma pista, depois querendo ir andar para outra. Acho que vai ser bem legal.